Parabéns a todos vocês, redes que conquistaram a principal chancela do mercado de franquias nacional. Vocês aqui foram capazes de superar grandes desafios, então eu parabenizo a todos vocês. Esse prêmio mostra que a gente fez o que podia e a gente está no caminho certo e a gente vai continuar sempre assim.